Como que um cego assiste uma partida de futebol? E o repórter Vovô CRB, deficiente visual, no mês de luta pelas pessoas com deficiência, eu vim assistir o jogo. Digo, vim ouvir e ver. Estou aqui indo comprar o ingresso para ajudar o CRB, junto com a rapaziada, neste clima maravilhoso aqui no estádio Rei Pelé. A partir de agora, com exclusividade, aqui em Maceió, CRB e Vitória. Chaparral, o cara de Mamão, também está aqui do meu lado, e vem assistir o jogo. Já disse o placar, quanto é o placar, Chapa? 2-1, Galo. 2-1, pô, aqui é otimista, de 2-3. Qual é o placar? É 3-1. Muita atenção na formação dos jogadores. Tem uma bola pingada dentro da área, olha só o toque por trás, vem a tentativa, bateu no travessão e o gol! Chegando para fazer a marcação, jogada agora no mano a mano com o Léo Pereira, ele mete essa bola dentro da área, toque de cabeça e o gol! Nessa primeira etapa, enquanto isso o CRB vai tentando puxar de novo a jogada no meio. O jogador João Paulo pelo lado direito, quem sabe agora a batida no canto! Gol! Ele teve uma atuação bem sólida. Faz o cruzamento, vem o desvio de cabeça, sobra! Essa jogada do CRB que pega para o cruzamento para tentar mais um, bateu e fez! Gol! Contra o Guarani, no sábado, dia 23 de setembro, e vem mais CRB, vem de novo com João Paulo, abriu pelo lado esquerdo, cruzamento no toque, pintou mais um, é bom! Final de partida no estádio Rei Pelé. Tô indo embora, lamentando que o estádio não é adaptado para pessoas com deficiência, descumprindo normas da ABNT, Associação Brasileira de Normas Técnicas, que obriga adaptação para as pessoas com deficiências nos estádios. Quem sabe alguém olha para acessibilidade aqui no Rei Pelé.